esse vídeo sirva para mostrar um pouco, né, do que nós fazemos aqui e como nós pensamos também, né? Porque não queremos só destruir, mas queremos preservar. Então, eu sou de uma comunidade tradicional, né? Comunidade Caiçara. Hoje nós estamos aqui numa área da SPVS, que é onde que se inicia o projeto da SPVS, em conjunto com a TNC. Comprou territórios grandes, né? De área para desenvolver os créditos de carbono para a TNC, né? Financiada por umas três empresas, a GM, a Chevron e a Electric Power, para fazer o reflorestamento dessas áreas, para fazer o sequestro de carbono. Então, inviabilizou a vida da comunidade, né? Inviabilizou as condições das comunidades sobreviverem aqui. E o projeto da SPVS, já ouvi falar? Já, eu participei já de uma reunião umas duas vezes com eles. Mas eu até agora, é um projeto no escuro, né? Porque para nós mesmos até agora não tenho visto o resultado. Não tinha muito conhecimento que era as PVS. No começo vieram com bastante proposta de emprego, que hoje já não é a mesma coisa. Hoje não tem emprego, eles compraram, cercaram a gente, né? A nossa a população, né? Ribeirinha, os nativos. Eles nunca falam com as comunidades, as SPVs? Não. Para nos ver uma vez, única, só. E ainda quando chegou, a primeira vez dele, chegou assim meio que assustando, né? Querendo ditar regras. A gente já alcançou no começo que se eles expandissem para nós seria ruim, muito ruim. Eles faziam alguns trabalhos assim, na comunidade, no começo, sim. Coisas assim de entretenimento, mais assim... livrinhos, brincadeiras, nada assim, conscientizar mesmo, que era bom, eles não conscientizavam, não. Faziam assim, não pode jogar lixo no chão, você não pode cortar árvore, esses tipos de coisa. E, para nosso ver, nós já sabíamos disso, não foi nada, nenhuma conscientização, porque nós já sabíamos, nós já temos essa consciência. Daí, de um certo período para cá, acabou-se tudo, eles cortaram os laços, desempregaram um monte, sem motivo algum, tiraram as pessoas que estavam empregadas, as comunidades. Você foi mandado embora. É porque nem sei por qual motivo, né? E eu também ouvi falar que os que ali, que eles não queriam que tivesse esse laço de amizade ali. Diz que a SPVS que é tipo uma organização. Mas que eles nunca pediram, né? Não podem, diz que... Daí eles pegam ali o funcionário e ficam um tempo só com o funcionário ali, para não juntar laço de amizade, e depois mandam embora. Eu trabalhei... na fazenda Pamplona aqui, um ano e pouco, a gente via, nossa, o desespero dos pessoal lá. Então a gente conversava muito sobre a BSPVS, nossa, era rejeitado. Ninguém precisava sair da comunidade para outro canto procurar serviço. Hoje você não tem serviço aqui, se você não sair para fora procurar serviço, aqui não tem nem como sustentar a família, não tem ganho. Tem que sair para a cidade, daí vai lá, não tem emprego, vai criar os filhos lá, o que vai acontecer? Vai para as drogas e vai para o roubo. Antigamente não tinha roubo, mas porque o povo tinha serviço, trabalhava. Está tão ruim assim que até hoje eu já penso em ir embora, assim, para procurar um emprego na cidade grande. Dá vontade de ficar, mas desse jeito que não tem, né, condições. Hoje as comunidades só têm um lugar de moradia, né? Não pode usufruir da floresta, não pode usufruir do mar, não pode usufruir dos rios, não pode usufruir da terra, né? Está condicionada a viver dentro de um mínimo espaço de terra. Isso aqui é uma das trilhas que eles usaram muito aqui. Toda a minha família usou aqui para fazer esse extrativismo, que você vai lá, você não corta aqui perto, né? Você vai lá para dentro do mato. Boa parte da minha família sobreviveu um bom tempo disso daí. Não só a minha, como várias daqui da comunidade. Agora é muito pouco, né? A gente só tem um lugar pra gente morar. E assim, esses pedacinhos de terra que a gente não tem ninguém ainda em cima.
Agora o acesso foi nos negado, nos tirado. Agora a gente tem que se contentar assim com só a estradinha para nós passar aí. Salário ninguém tem, né? A gente não tem salário de nada, em lugar nenhum. É só das nossas vivências aqui mesmo, né? De primeiro o povo tinha liberdade. Uma fazenda com outra era vizinho, então um passava para lá, outro passava para cá. Hoje não tem disso aí. Hoje é punhado espia por toda a área para não entrar ninguém de fora. Se entrar, a polícia já te leva preso ou te dá uns tiros no mato. E muitos aqui no Rio Pequeno entravam na casa das pessoas, fazem denúncia, entram na casa das pessoas, tiram os cantos que as pessoas têm. Então é errado, ó. Isso é muito errado. E às vezes acaba de acontecer acidente, né? De pessoas da comunidade levar tiro, né? Porque a liberdade acabou, né? Eu compro um braço aqui, compro um braço ali, amanhã depois aqui nós não temos nem onde sair mais também. Eles vêm retirando aí o nosso meio, né, de vida, como nosso sustento, que nós retirávamos da própria floresta. Isso aqui não pode ser vendido, isso aqui é nosso e acabou, né? Dos brasileiros e o povo que aproveita. E saiba compartilhar com nós, não é chegar aí comprando tudo, expulsando nós aí, muitas vezes, para voltar. Até mesmo para favelas, onde a vida não oferece nada de privilégio para nós. É, sempre dependendo da floresta. Tirou a floresta da mão da comunidade, tá acabando as comunidades, né? Acabando. Eles querem, como se diz, proteger a natureza e não esquece que do outro lado existe o homem também, né? O homem defendeu há vários anos aí da natureza, soube conviver os dois juntos, um do lado a lá. Nós podíamos sobreviver muito bem do palmito, muito bem da caça, da pesca, que é uma coisa do nosso sangue já tá, né? Não é uma coisa predadora, não é uma coisa que vai destruir, que vai acabar. Só que a gente não pode, né? É um jogo que só tá em disputa a questão econômica, só tá favorecendo essas grandes empresas e também um grupo que se instituiu aqui, que é essas ONGs, em captar recursos somente, não serve para outra coisa, né? Não estão aqui preocupadas com o meio ambiente, estão preocupadas com a questão econômica, tanto delas como dessas empresas, né? Para essas empresas não reduzir seu lucro, né? Elas desenvolvem esse projeto dos créditos de carbono para elas continuar poluindo, continuar lucrando cada vez mais. E as comunidades pagando o preço de tudo isso, né? A pessoa agora já está viva do que eles estavam fazendo, não para ajudar a comunidade, mas para o benefício deles mesmo. Eu acho que se fosse para essas firmas que financiam eles, não sei lá, mas se eles soubessem que a comunidade ia ser oprimida com isso aqui, acho que não iam financiar, né? Não eu, né? Não. A gente que vive a situação, no meu caso, eu não acredito. A gente não acredita que a gente chegar lá num fórum e contar para quem pode punir eles. E lá eles não vão acreditar, porque as histórias deles, eles já são treinados para isso aí. Eles sabem conversar. O que nós sabemos? Nós sabemos trabalhar, cuidar da nossa família. Nascemos no campo, vivemos no campo. A gente não tem as palavras. Carbono, que estava fartando lá para fora. Mas agora nós estamos imprensados aqui para mandar para lá, né? Aí está errado. Eles que acabaram lá, que façam lá. Sofremos aqui para poder ajudar eles lá. Por que eles vêm prejudicar? Né? Que fiquem para lá. Né? Vem, faz as coisas, vai lá e faz. Oprime nós e faz lá os grandes lá de bobo. Porque a partir do momento que vem aqui faz não faz o que diz que faz, chega lá e convence, estão judiando dos pequenos e estão fazendo os sábios de bobo, né? E a gente vê não, isso aí, a gente sabe disso. Então a revolta é muito grande, muito grande. O que eu pensei que eles podiam fazer para ajudar a comunidade, como tinha bastante campo vago, limpo aí, tirasse uma área de uns 6 arqueiros só para lavoura para o povo da comunidade e cada um ia trabalhar ali, né? E ter a lavoura ali para sobreviver na comunidade e tudo. Isso eles podiam fazer, mas não, nem isso não fizeram. Uma horta para a comunidade, não tem nada disso aí. E nós podemos retribuir, né?
ajudando a preservar e recuperar a área que já foi destruída, né? Então a gente pode ter uma integração com a natureza e isso aí pra frente, até os próprios filhos e netos a gente pode reconhecer, né? Deus me livre, a SPVS pra mim, se não existisse, seria, olha, bom seria se não tivesse conhecimento de SPVS na região. Seria a melhor coisa.